amigo Epic Droid, galera, trazendo pra vocês como fazer uma fogueira no Minecraft, galera. É isso aí, galera, eu vou te mostrar agora, galera. E galerinha, você vai precisar de uma tocha e barco, galera. Vai colocar aqui no chão, vai colocar. Sério, galera, deu errado. Vou colocar aqui embaixo. Então, se você quiser, galera. Nossa, galera, desculpem que eu sou muito ruim. Vai girando, galera. Tá aí. Uma fogueira no Minecraft. E esse, galera, foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, galera. Falou, tchau.